E nós voltamos com Mobiliza de hoje, que analisa a corrida presidencial chilena, com a participação de Alberto Efendi Maldonado, que é professor de pós-graduação em comunicação da Unicinos, também Emilson Bótica, que é sociólogo e professor da Pontifícia Universidade Católica do Rio Grande do Sul, e Cristine Zanella, que é professora do curso de Relações Internacionais da Uniriter. Para contribuir com o nosso debate, vamos acompanhar a análise de outros dois especialistas sobre a participação dos movimentos sociais, em especial o estudantil, neste momento vivido pela democracia chilena e também sobre a política macroeconômica do país, que se mantém a mesma desde a época da ditadura. Tem algumas peculiaridades, né, na economia chilena que eu acho que um pouco reforçam isso. Primeiro, assim, ela continua muito dependente da produção de cobre. O cobre é um pouco mais da metade das exportações do Chile. Depois vem frutas, pescado, enfim, produtos, vinho e tal, né? Mas é basicamente o cobre, né? Essa economia não se transformou muito ao longo da história. Acho que isso é uma pouco assim, isso causa uma certa continuidade desse modelo chileno, né? Então, tu tem um lado uma economia que gera poucas oportunidades, muito concentrada em poucos produtos, que empregam pouca gente. E do outro lado, tem um sistema de políticas públicas com tarifas muito caras, pagas. As pessoas, para educar, para tratar uma doença no Chile, têm que gastar do próprio bolso numa sociedade com poucas oportunidades. Então, por isso que a gente está vendo uma crise social tão grande no Chile nos últimos anos. Tem conflitos com estudantes, conflitos com indígenas, conflitos com população sem teto, com desempregados, enfim. Isso é uma coisa recorrente na sociedade, porque esse é um problema que está lá e o modelo econômico não dá resposta a ele. Há 40 anos não se via mobilizações da magnitude que vem se assistindo no Chile desde 2006. E vem sendo a juventude, primeiro secundarista, e depois em 2011 com a juventude universitária, que vem sendo o protagonista principal dessas lutas sociais, ainda que eles venham recebendo solidariedade de amplos setores da sociedade. No caso da revolta estudantil, eles conseguiram colocar na pauta nacional de todos os candidatos à presidência a questão da educação pública e do passe livre. Essa juventude vem cumprindo um papel importante até o momento com esta questão específica da educação pública, dos recursos para a educação e o passe livre. Agora está colocado uma nova, um novo desafio, um novo tema central para essas lideranças, no sentido de assumir a questão de um projeto nacional, de um projeto para o país. O que prevê esse projeto nacional que os estudantes estão solicitando através de protestos populares, professora Cristina, para mudar a política, a economia e a sociedade chilena, além da educação? Os estudantes têm um projeto bastante ambicioso. A proposta é de uma reforma profunda, incluindo, inclusive, algumas reformas bastante difíceis de serem atingidas, tendo em vista a composição do apoio dos movimentos sociais, mas especialmente a composição do Congresso no Chile com essas últimas eleições. Então, ela vai desde uma reforma ampla do sistema tributário até uma reforma que passa, obviamente, pelo financiamento do sistema estudantil e chega até mesmo a Seguridade Social, atingindo os idosos. Eu acho que o ponto do movimento estudantil, em aprofundando um pouquinho ele merece um pouco de atenção, porque os números falam muito claramente sobre a situação na qual o Chile se encontra. Tem um dado bastante interessante. Este grupo de estudantes, que agora está aí, quatro líderes estudantis eleitos nessas últimas eleições para deputados do Congresso Nacional Chileno, muitos deles emergem dentro de um contexto de uma série de outros protestos. Protestos de trabalhadores, protestos grevistas, protestos por uma seguridade social pública. E eles começam esse movimento ainda em 2006. Nós não mencionamos ainda, mas eu acho que é válido a gente sublinhar que o movimento estudantil não é esse só de 2011. Ele começa com a chamada Revolução dos Pinguins, em 2006, quando os estudantes secundaristas, muitos desses líderes agora desse movimento de 2011 e que chegam agora ao Congresso Nacional, eles emergem em 2006, fruto de um sistema extremamente
socialmente desigual, que aflora, que mostra sua ponta do iceberg na educação, mas que está embrenhado em toda a sociedade chilena. Dois números interessantes que eu acho que falam muito bem aqui sobre essa desigualdade. O Chile, ele apresenta uma renda anual per capita relativamente razoável, de 20 mil dólares por ano por pessoa, porém, esses dados, né, com a estabilidade da inflação, como uma renda razoável per capita, elas não foram contrastadas ao longo de muitos anos com uma desigualdade muito grande da sociedade chilena. O sistema educacional universitário chileno, e esse é um dado interessante, 90% dele é totalmente privado, mas todo ele é pago, todo o ensino universitário é pago. Ora, a educação foi apresentada para os jovens e para as famílias de classe média em geral como grande recurso para a ascensão social numa sociedade que, como o professor Sobotka colocou muito bem, deixa ainda nas mãos do indivíduo a responsabilidade pelo seu crescimento social e econômico. E a educação foi apresentada como a escada para ser galgada para se chegar à ascensão social. O grande problema é que a educação está majoritariamente privatizada, se não totalmente, como é o ensino superior. As famílias que têm condições de fazer os seus filhos estudarem, porque quando nós falamos em ensino superior, mesmo numa sociedade que pode financiar o crédito estudantil, os paupérrimos da sociedade não têm condições de aceder ao ensino superior, as famílias de classe média se endividaram substancialmente. Hoje, uma família de classe média que colocou o seu filho no ensino superior no Chile está praticamente compromete 40% do orçamento familiar com essas mensalidades. Ora, daí porque o estudante, muito bem colocado pelo professor antes, informado, consciente de que ele tem que ir para o espaço internacional, dar uma entrevista no meio de comunicação internacional, falar sobre números, porque esse sistema binomial, ele mantém caciques dentro do Congresso que se perpetuam no poder e se elegem e reelegem, porque praticamente aquele representante do partido que é escolhido pelo chefe do partido, ele vai ser eleito porque vence ou uma aliança ou outra aliança. Então, esse equilíbrio praticamente mantém garantido o primeiro indicado de uma das listas desses partidos. Então, esse movimento estudantil, ele consegue reunir todas essas insatisfações e agora carrega junto com ele para o Congresso. Desafio. Eu vejo dois desafios muito grandes agora para os estudantes, para esses líderes estudantis que chegam ao Congresso Nacional Chileno. Primeiro, a acusação que muitos deles vêm recebendo de que se renderam a um processo partidário e esqueceram as bases, esqueceram os protestos iniciais. A Camila, propriamente, ela é muito acusada de atender muito às demandas do Partido Comunista e pouca às vozes da rua. Essa é uma demanda com a qual ela precisará lidar, até porque a base do seu suporte, a base do seu apoio, ela vem das ruas. Mas nós, em relação a esse ponto, nós colocávamos uma questão interessante. O Partido Comunista. A Camila é do Partido Comunista e a sua colega também eleita com mais de 40% dos votos no seu distrito, também comunista. Carol, as duas líderes estudantis eleitas agora com a maioria expressiva de votos nos seus distritos, as duas do Partido Comunista, refletem uma volta do Partido Comunista que até então tinha optado por não fazer parte de nenhuma das alianças. Uhum. Partido Comunista esse que teve um papel importantíssimo na superação do regime militar no Chile e que estava à margem do regime político institucional chileno, porque estava à margem das alianças. Então, apesar de ser criticado, engrena nessa estrutura, tem uma representatividade, o desafio é conseguir manter essa comunicação com os movimentos sociais.